Galera, naquele último vídeo, essa parte 2, tá? Naquele último vídeo eu esqueci de dar tchau pra vocês. Mil desculpas, cara. Mil desculpas, eu esqueci de dar tchau aí. Mil desculpas, é sério. Mil desculpas. Esqueci de dar tchau, cara. Eu sou louco. Só fiz terminar o vídeo. Vixe. Ô louco doido. Passou um carro de corrida aqui na frente da minha casa, velho. Daqueles carrão lá. Bicho, tudo bicho. Top demais. Então vamos lá. O cara tem que ficar parado aqui, né? Galera, deixa o likezão nesse vídeo. Cara, eu ainda tenho muitas coisas. Só quero matar mais um. Só mais uns três. Agora só mais um, só mais um. Prometo, galera. Aí depois eu mostro as outras novidades. Olha essa Wanda, olha essa Kombi, mudou. E agora tem gelo, galera. E agora esse VD tá tirando muito mais dano, tá tirando 120. Meu Deus, gente. Eu queria saber onde é que arranja aquele esse gelo. Ah, eu tô levando um capa que nem um boot. Vamos pegar aqui a tirolesa. Eita, porra, bora, bora. Ah, porra. Opa. Agora, galera, meu irmão. Meu Deus, cara. Olha essa música de fundo, doido. Oh, que pesado, velho. E olha este lobby. Na minha opinião, cara, não sei na sua opinião, mas na minha. Velho, tem até fogueira, doido. É como se fosse de novo um evento de apocalipse, cara. Só que melhor, com o lobby melhor. Mas na verdade parece que é um evento de ceifador, cara. Alguma coisa assim. Ou redenção. Parece que é um evento de redenção, cara. Olha esse lobby, doido. Que lindo, cara. Lobby apocalíptico, doido. Não, lobby apocalíptico em jogo de batalha. É muito lindo, doido. Agora temos um novo avião, doidão. Olha esse avião, cara. É bem legalzinho, né? Não ligo muito pra skin de avião. Temos aqui nada diferente nesse novo mapa, cara, mas vamos cair lá na hangar, porque tem um bug mesmo, bugzão, doido. Ó, cara, teve a parte 1, se você não viu, vai aí, cara, clica no canal, primeiro, último vídeo aí, depois desse aqui, né, vai lá, galera, vê o primeiro vídeo, que o primeiro vídeo também tá muito top, galera. Vamos cair lá na hangar, cara, doido. Cara, é engraçado demais, ó a cabeça do boneco, calma aí, a cabeça do boneco, ó. A skin tortuda, sei lá. Olha aqui, cara, ó. Aquele bug lindo. Parece que tem tipo um contender dentro de outro contender que tá dentro de um contender. Entendeu? Primeiro vamos pegar as coisas aqui, aí a gente vai lá. Edita se você puder botar um negócio de velocidade e pode botar, que nem você fez no último vídeo. Tamo junto, editor. Bota aí o negócio de velocidade. Mas enfim, tá, né? Olha isso, olha o trono, cara. Como não tem o trono mundial? Meu irmão, olha esse trono, doido. Cara, eu acho mais bonito que o trono mundial, cara. Parece tipo o imperador do submundo, sei lá. Imperador dos ceifadores. Tipo o rei dos ceifadores, sei lá. E aqui não sei nem o que. Ceifador, acho que é matador, sei lá. Me desculpe aí, cara. É sério. Tô falando sério, são crianças. Eu só tenho 12 anos, doido. É porque a juventude me levou pra morte. Oh, desculpa. Deus me livre, Deus me livre. Deus me livre, cara. É que a juventude me levou pra loucura. Agora, cara. Ai, aí não sou hack não, doido. É porque isso aqui é bugado mesmo, doido. Vocês podem até ver, ó. É bugado, cara. Né? Nem meu celular, porque eu não consigo atravessar pelas outras coisas, ó. É porque é bugado mesmo, doido. Isso aqui, cara, é um bug, cara. Tá todo bugado o servidor, doido. Meu Deus, cara. Olha isso. Cara, o que tem aqui dentro, cara?
Pelo amor de Deus, velho. Para aqui. É, boot. Eita, o bootzinho sabe por onde ele tá. Não sei se era boot, não, porque tá me vendo. Galera, eu tô. Eu vou aqui um novo modo, cara. Talvez dá certo, né? Porque parece que bugou. Galera, eu tô indo um modo aqui, parece que é ceifa. O nome. Parece não, é o nome. O nome desse novo modo é ceifador de almas. Entendeu? Aí quanto mata, cara, tu vai coletando tipo um negocinho. Galera, cara, galera, desculpas aí, mas minha internet não ajuda em porra nenhuma. Internet não ajuda em porra nenhuma. Mas quando você vai coletando, você vai mais alto, você vai ficando, cara. Você tem que coletar tipo essas bolinhas aí, ó. Coletou, vai aumentando um negocinho do lado, ó. Ai, porra. Dude. Eu não perderia tão facilmente pra essa mulherzinha, não. Disse. Mas a tu vai ficando. E tu vai aparecendo tipo. Aí tu vai. Quando depois tu se transforma, galera. Esse cara. Agora, galera, ó. Se transforma, ó. Transformou. Virou um ceifador, galera. Um ceifador homem, tá? Quando você tem uma skin feminina. Aí você vira tipo um ceifador feminino, tá? Uma mulher mesmo. Uma ceifadora. Mas no meu caso é que eu virei um ceifador. Aí já matei um. Aí aparece lá. Lucas Pro matou de alma. Ceifador de almas. Ele deu que top, cara. Mudou demais a jogatina do jogo. Dele. Sem falar que dá um dano absurdo. Cara, a internet tá ruim, não? Aí tem outros ceifadores ali. Vocês viram que a mulher ali, bichinha ali, virou uma ceifadora feminina, cara. É o que acontece mesmo. Doido, eu me teleportei. Mas vocês já viram, então eu vou pausar. Agora, galera, vamos jogar o modo Redención 2. Vamos aqui com a nova arma, mas eu não vou jogar com ela porque eu não gostei muito dela. Essa nova arma. Cara, no, esse novo modo é muito difícil, cara. Tu tem que chegar tipo a 100. Eu ainda hoje não sei como é que joga ele, entendeu? Eu já ganhei ele uma vez. Mas ainda hoje eu não sei como é que ganha ele. Vou pegar a Thompsonzinha, né? Fazer o passinho da bailarina. Passinho da bailarina. Passinho da bailarina. Aqui é tipo um Counter-Strike só aqui no Kalahari. Quer dizer, Counter-Strike tem no Kalahari, é claro, né? Mas tu tem tipo que ir pra uma zona bônus. Não sei. Aí tu tem como tu virar até uma própria skin do passe. Tem um. Ai, que capa. Morre, velho. Dorime. Acho que tem que ir pra essa zona, sei lá. Vocês estão vendo aí que eles já estão ganhando. Por quê? Eu não sei. Porque nós somos ruins. Eu não sei, cara, como é que faz. Acho que a gente tem que entrar nessa zona e tem que correr, parece. Eita, desgraçado. Galera, meu squad não ajuda. Os dois. Um cara hackeou. Ai, seu merda, é? Tu morre. A porra, o cara me pegou lá, não sei da onde. Ah, não, velho. Por que uma fama? Mas você vai entender como é que é esse modo, eu acho que eu vou. Eu acho que eu vou. Quitar. Agora sim, ó. Melhorou, ó. Se liga, ó. Virei uma skin do passe. Tem que correr aqui, parece. Olha, galera. Você vê quando eu fico daqui dentro? Eu tipo aumento a vida. Entendeu?
jogo. Parece que tem que chegar lá, tem que ficar lá dentro e vai aumentando, entendeu? Agora em outro lugar, né? Mas ali não. Roubei tua kill. Olha, ó, agora é aqui, ó. Ah, esse Marcos aí, entendeu? Demônio. Chupa, Marcos. Quer escapa? Quer? Quer mais escapa? Tá porra, eu tô muito apelão, velho. Ah, deu de 53, cara. Meu squad não é nada, velho. Ah, aqui tem. Vou quitar a cara pra mostrar as outras novidades pra vocês. E tá na noite por aqui. Agora, galera, vamos botar aqui no criar a sala, porque agora temos o Bermuda e o Kalahari e o Purgatório pra botar. Pra você já sabe, né? Aí temos aqui, tipo, os modos. Hora do Rush, Gaiola das Tretas, Contra Squad e Matemática, né? Vamos botar, tipo, o Gaiola das Tretas. Aí a gente muda o nome aqui, Celeste aqui, Clássico, blá, blá. E mudou, cara. Agora tem noite e, cara, eu queria muito jogar na noite, galera. Eu joguei umas, acho que umas 20, sei lá, cara. Eu joguei às vezes modos noturnos, como o próprio modo noturno lá, daquele que é só a WM, né? Que veio em dezembro, cara. Era de noite, né? Os caras ficavam, era massa, de noite. O modo zumbi de Natal, que era de noite também. Tempos bons, cara. Saudades daqueles tempos. Mas fazer o que, né, galera? A gente tem que continuar o futuro. É nóis, galera. Tamo junto. Valeu, falou e fui.